Alô, amigos! Quem fala aqui é o Rádio, nós estamos em mais um gameplay do nosso querido canal! E dessa vez, cara, com a continuação de DuckTales remasterizado! Eu vim mostrar um detalhe pra vocês, cara, eu tava funcionando aqui, e olha o que eu achei! A caixa forte do Tio Patinhas, cara, realmente dá pra nadar em dinheiro aqui, ó! Quem lia o gibizinho do Tio Patinhas sabe o que eu tô falando, ele nada em dinheiro, literalmente, cara, ele é podre de rico! Olha só que foda, cara! Além disso, mano, do cofre de patinhas, que eu acho que vai lotando. Conforme você vai colocando dinheiro, pegando dinheiro. Temos essa galeria aqui também, ó. Uma galeria muito legal. Onde eu comprei algumas coisas já, ó. Tem do Tio Patinhas, do Bongo, Guinzezinho, Luizinho e outros personagens, ó. Vou colecionar essa aqui com certeza. Ah, e tem a versão 2D, né? Lá em cima. A versão antiga e a versão nova. Olha que foda, cara, que mudança, mano. Foda demais, foda demais, foda demais, foda demais. E, cara, nós vamos tentar passar mais uma tela aqui. Tentar, Rádio? Você não vai passar? Cara, eu vou tentar. Na boa. É a terceira vez que eu tô tentando gravar esse vídeo. Tá difícil pra caralho, mano. O jogo é hardcore, é demais. Vamos na Amazônia. Sim, vamos nessa. Vamos viajar pra Amazônia, galerinha. Get launch pad on the horn. I'm headed to the Amazon jungle to find the scepter of the Incan King. Thanks for the lift, launch pad. No problemo. Lift is one of my favorite principles of aerodynamics. Oh, say, you got your radio, Mr. McD? Hey, of course I do. Great! Then I'll be your eyes in the sky. Oh, I'd be happy if you just keep your eyes on the sky for once. What an airhead. Hey, I heard that. Now then, ancient Incan legends claim the king's scepter was locked away in a giant temple of the clouds, and it should be dead ahead. Gee, Mr. McD, I see a lot of clouds, but no temple. You wouldn't, Launchpad. The legend says the temple was hidden away from all but King Manco Capquack himself. But there's bound to be a way to reveal it buried somewhere in this overgrown salad bowl. And I'm not leaving till I find it. Bom, pessoal, começamos aqui com essa tela clássica, Amazônia. É, cara, a gente tá no Brasil. É, isso mesmo, cara. Tipo, a gente tá no Brasil. E aqui tem gorilas gigantes. Claro, e diamantes a rodo, né? E os incas estavam no Brasil. Faz todo sentido. Cara, tipo, Patinhas, onde você estava nesse tempo todo, velho? A geografia tá da hora, hein? Launchpad, I found an ancient coin depicting a nightingale. I'm not even going to dignify that question with a response. Olha aí, pessoal, o que eu ia dizer? Eu esqueci o que eu ia dizer, mas foda-se! Eu esqueci o que eu ia dizer, caralho! Sai pra lá, cobra, lixo! Cara, DuckTales era um jogo cheio de segredos. Aqui é um deles, ó. E põe esse baldezinho pra cá. E, opa, aqui, ó. Vem pra cá. E tinha esse cantinho secreto. Só que, olha que foda. Colocaram o cantinho secreto no cantinho secreto. Você vem mais? Olha que beleza. Dinheiro, cara. Lots of money. Opa, pega essa porra aí, cara. Venha. Olha só que beleza, hein? Cara, muito bom o jogo, cara. Ai, sai fora. Sai pra lá, cobrinha. Toma, toma, toma. E essas moedas que a gente pega que rolou uma historinha, não tinha antes, cara. Essas cutscenes. É muito bom saber que tá da hora. Another coin, and this one has an inscription of an eagle. Inscrição de águia, vambora, Tio Patinhas. Cara, esse joguinho, ó, tem uns lugares trolls. Esse aqui é um deles. Vou explicar por quê. Você achou esse caminho secreto e acha que está indo pro lado certo, né? Eu vou te provar que não. Ai, caralho, encostei na aranha, que merda! Filha da puta. Vem pra cá, ó. Caralho! Venha, filha da puta. Aha!
A coin bearing the image of the Queen's horse. It'll help us find the treasure for sure. How can you tell, boss? Never doubt the well-honed instincts of an experienced treasure hunter. If you say so, Mr. McDee. Caralho, perdi. Perdi uma vida, não acredito, que filha da puta. Bom, como a gente já pegou a moeda, a gente não precisa mais seguir esse caminho. Agora vamos para o outro caminho, tá? É, depois de pegar aquela moeda, você não continua indo na direita. Você volta, tá? E vem por cima. É isso mesmo, cara. Venha para cima. Ai, caralho, não acredito, mano. O bagulho me sugou. Filha da puta. Ah, sua merda. Cacete de abelha, mano. Cacete de agulha. Aqui, ó. Mais um aqui. Mais uma moeda inca aqui, ó. Venha. Pega aqui. Patilda é a empregada do tio Patinho, uma coisa assim, a babá dos meninos. Pelo que eu me recordo. É um personagem super importante no gibi. Ela é engraçada, cara. Ai, caraca. Opa! Pula! Mais uma moeda inca. Look at this. An ancient coin with the image of a sire. It must represent a good harvest. This is Launchpad, calling Mr. McDee. What is it, Launchpad? I'm running a little low on fuel up here. Well, where are the extra fuel canisters? That's why I'm calling you, boss. I checked the glove compartment, but all I found was gloves. Oh, you'd best find those fuel canisters, or the next thing you'll be flying is a model airplane. Ask you for help. Is that a promise? Cara, eu tô começando a achar que esse DuckTales é tipo Mega Man. Você tem que começar na fase certa, porque essa fase da Amazônia é difícil pra cacete, velho. No NES, eu passava na ordem, tá ligado? Eu não tinha muito quebra-cabeça, não. Mas aqui eu tô sofrendo, hein? Opa! Mais uma moeda, morre, filha da puta. Found another one, and it depicts the ruling might of a spear. This is Launchpad, Mr. McDee. Come in, Mr. McDee. Launchpad, what was that? Nothing, boss. I'm sure nobody was using that tree anyway. Except maybe them. And them. Bom, pessoal, continuando aqui agora o gameplay. Esse Boing só faz merda, cara. Ele é foda pra caralho. Ai, cacete. Subindo aqui. Aqui. Venha, vambora. Ai, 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 ai. Caralho, quase foi. Olha a planta carnívora, cara. A violência do bagulho. Se te pega, você tá fudido. Look at this one. It shows a shield. You know, I bet those Incans could have minted a whole lot more coins if they hadn't tried to make each one unique. É mesmo, cara. Cada moeda única é foda. E agora fodeu. Vamos seguir o caminho. Vamos ver o que pega. Come in, Launchpad. I found something. There's a carving of Manco Capquack on this stone slab, and there's 8 circular notches around it. Well, I'm not sure what it tells us, but I'm certain it's an important clue. Bless me, bagpipes. These coins I found will fit perfectly into those notches. Oh, you must have come across an ancient Incan poker table, Mr. McDee. How about I come down there and you deal me in for a hand? You come down here and I'll deal you a blow to the head. You're supposed to be keeping an eye out for trouble, remember? Ué, então eu tenho de achar todas aquelas moedas. São 8 moedas, cara. Puta que pariu. E quanto que eu achei até agora? Eu não achei as 8? Afraid there's nothing I can do till I found all 8 coins.
Puta que pariu, mano. Não acredito que eu não achei as 8 moedas. Eu não acredito, ai, caralho. Vamos descer essa porra então, né? Ah, eu acho que eu não desci aqui. Aqui deve ter a 8ª moeda, é certeza. Aqui, ó, uma moeda. Será que eu já catei as 8? Aha! Esse coin bears an image of the scales of justice. Just what I need to help me find the scepter. Hello, Mr. McDee. I had a thought. Launchpad, why start now and spoil a perfect record? That's a good question. Well, I don't have all day. What was your thought? Come to think of it, I forgot. Launchpad, were you dropped on your head much as a child? All the time. Why? Pergunta respondida. Por isso que ele é tão lesado. Como é que ele virou piloto? Ele é tão louco, cara. Capitão Boeing, cara, muito engraçado. Eu não sei como esse avião não se destruiu ainda nas mãos dele. Aê, caralho, agora vai. Launchpad, what if the images on these coins symbolize the various tribes of Manco Capquack's empire? Maybe if I surround him with them. Ugh, no, it's not working. You look at that! The ancient city of Manco Capquack! And that beam of light! It must be pointing to the Temple of the Clouds! But how am I going to get across? Up here, Mr. McDee! Caraca, pessoal! Conseguimos aqui, ó! Abrimos o caminho de passagem! E, cara, lógico que no NES não tinha essa loucura toda! Você nem juntava essas moedas fincas no NES? Ai, caralho! Me joguei no buraco! Eu sou um gênio, viu? Vamos nessa porra voando, que eu já fiz merda já. Caralho, não acredito que eu me joguei no buraco. Uou. Olha que beleza. E agora? Ah, não vou nem me arriscar, cara. Caraca. Caminho gigante. Eita porra. Que foi? Ah, não é aqui? Whoa! I did it! I found the legendary temple of Manco Capquack. With a little help from your old pal, Launchpad McQuack. Oh, of course, Launchpad. I couldn't have done it without you. Now just hold on, and with a little luck, that scepter will be mine in no time. Caraca, olha o negócio de sol batendo bem aqui. E aí? Mais dinheiro, mais dinheiro. E agora? Vamos pra lá. Acho que é meio tudo fechado. Caraca, meu, eu preciso de uma vida. É só isso que eu quero. Tô na vida número zero, velho. Que azar. E aqui, ah, esse aqui é que eu lembro. Aqui tem um segredinho, ó. Vários segredos. Cara, eu preciso de uma vida. Só isso que eu quero. Cadê minha vida aí? HP não, cara. Eu quero uma vida. Será que tem um cantinho secreto ali também? Não, agora já era. Aqui não tem, ia ser demais. Dois cantinhos secretos, uns secretos. Vamos pra cá agora. A direitinha. Opa! Quase fui. Aqui, hein? Vamos lá, vamos correr. Aê, caralho! Puta que pariu, quase me fudi. Vai se fuder, rapaz. O que? Tem uma coisa secreta aqui? Tem! Não é tão secreto assim, já que foi tão fácil de achar. Nossa, cara, que dinheiro aqui nesse lugar. E agora? Mrs. Beakley, what are you doing here? I'm just making sure you stick to your diet, Mr. McDuck. You're worth your weight in gold, Mrs. Beakley. If you'll pardon the expression. Huh, of course. But I'll find my own way out, thank you very much. Cara, a babá veio aqui. Ela é foda, cara, ela é demais. Bom, pelo menos ela me deu uma vida. Lembra que eu tava reclamando de vida, cara? Ganhei uma, que foda.
Vamos pra lá, mano. Vamos fugir, sabe? Desses manés. Ai, caralho. Caralho, mano, não era isso. Agora eu vou ter que correr. Eu ia jogar pedra no cara, puta que pariu, mano. Toma, filha da puta. Que você me deixou em pânico. E aí, agora? Ó, antigamente no NES, quando você chegava aqui, ó. Sabe as moedas incas que a gente usou agora? Você chegava aqui, esse dinheiro da direita aí, você pagava pra essa estátua aqui e você podia prosseguir. Agora nessa versão remasterizada, não. Tá porra. Caralho, velho! Que cagada! Da hora, que eu não sabia disso! Caralho, cagada! Ajudando nossa vida. Então, pessoal, você pagava essa estátua aqui que eu acabei de destruir e ela ajudava você a continuar. E agora na versão remasterizada, você usa os Incas. A estátua dos Incas, agora vamos pra cá. Nossa, mais uma vida. Ô, beleza, isso mesmo. Pelo amor de Deus, Capcom. Me ajuda, tá? Puta, quebrou o bagulho. Será que aparece de novo a pedra? Parece. Venha. Ai, caralho. Eita porra. Puta que pariu, Leandro. Vamos aí nessa porra, vai. Porra, recuperei HP, beleza. Tomando cu, viu, mano? E agora? Bom, pessoal! Vocês notaram que teve um corte aí, cara? É que é o seguinte, eu fui lá na frente, morri, perdi todas as minhas vidas, cara. A gente começar a tela de novo! Caralho, pra vocês não ficarem vendo eu jogar a porra da tela de novo! Caralho, o bagulho é mais difícil que Dark Souls, mano. Esse jogo aqui é hardcore, mano. Agora eu tô gostando do negócio. E como é que eu vou passar nessas cobrinhas do caralho? Toma, filha da puta. Mano, caralho, esse jogo tá foda de gravar, mano. Essa série sim é difícil, mano. Isso aqui é pra jogar do hardcore, caralho. Agora é o desafio do Hades, cara. Eu quero ver. Eu tô jogando no difícil, vocês sabem. Não tô jogando normal, né? No normal nem no easy, não. É difícil, caralho. Aqui a gente só joga no hard. Cara, aqui eu vou terminar essa porra desse game. Ai, cacete. É pra lá, rapaz. Eita porra! Sai! Toma, filha da puta. Ai, eu não acredito que eu caí nessa cobra. Eu não acredito, mano. Filha da puta. Vamos ver o que tem aqui nessa porra dessa caixa. Uma vida! Ó, pessoal, você pode ver que eu comecei de novo a tela, eu tô com 5 vidas. Agora eu decorei a tela. Nessa época do NES era assim, cara. Tinha de decorar. Se não decora, não rola. Ó, então um cantinho secreto aqui. Que tem nesse cantinho secreto? Ô, medalha! Ó, o tanto de dinheiro! Dinheiro! E eu perdi o diamante, né, mano? Eu fiquei comemorando o diamante que eu tinha achado foi pro saco. Caralho, viu? Mano, eu preciso de life, cara. Preciso de um HPzinho. HP, HP, HP. Cadê os HP? Cadê os HP da vida? Cadê? Cadê, cadê, cadê? Pega aqui. Aê, caralho. Agora sim. Agora vamos pra cá. Puta que pariu. There it is, the King's Scepter. Well, oh, this was easier to find than a penny in a parking lot. Catch me, Kiltz. What was that? Caralho, mano. Filha da puta. Filha da puta, só fica fugindo. É só ir buscando, agora fodeu. Caralho, mano. Sempre se mantenha no meio da tela quando for começar a rolar essas besteiras, hein? Ai, caralho, não. Ai! Meio da tela pra não morrer, hein? Ah! Ah! Caralho, mano, as paredes querem me pegar! Toma, filha da puta! Toma, filha da puta! Caralho, me acertou. Caralho, cuzão. Sai fora, caralho, tudo de uma vez não, porra. Eita, caralho, tô com life, caralho, eu quero mais HP, mano. Vou morrer pra essa porra, né, mano?
Tô sentindo que eu vou morrer, pessoal. Caralho. Puta que pariu. Sai fora, filha da puta. Ai, cara, agora fodeu. Ai, caralho. Mudou a sincronia. Sai. Caralho. Ai, opa. Calma aí. Eita porra. Morre, diabo. Morre, mano, morre. Ah, eu não acredito, mano, que eu caí nesse golpe. Filha da puta, perdeu uma vida. Ai, por que eu me joguei em cima dele? Que idiota, mano. Vamos lá, pula. Opa! Caralho, aê! Eu perdi um HP de besteira já, mano. Caralho, filha da puta. Caralho, agora não posso tomar mais hit. Vem, filha da puta. Ah, ninguém vai me pegar não, tipo patinhas aqui, caralho. Ai, ai, ai. Calma aí, rapaz. Não dá pela não. Eita porra. Opa, filha da puta. Toma, seu otário. Pula. Toma, filha da puta. Eita porra! Caralho, mano. Caralho, eu vou morrer, mano. De novo! Caralho! Vá, filha da puta! Eu não vou deixar você me matar, não, mano. Eu vou aguentar essa pancada, esse pancadão aqui. Ah, filha da puta, sai! Não. Vixe, agora. Ah, não acredito que eu morri. Filha da puta. Vem. Vem, a filha da puta. Aê. Agora toma, viado. Agora quero ver. Toma, seu lixo. Venha. Toma, filha da puta. Agora venha. Venha. Pode rodar a cabecinha. Vai. Roda. Ê, caralho. Eita porra! Venha! Ei, caralho! Toma, filha da puta! Toma, filha da puta! Ai, cara, agora fodeu, né? Sai! E volta pro meio. Ai, meu Deus do céu! Ai, caralho! Sai! Não pode morrer! Ai, caralho, o que eu tô fazendo? Caralho, eu quase me suicidei! Venha, filha da puta! Toma, seu arrombado! Toma, seu lixo! Toma sua merda! Agora fodeu, venha! Ai, caralho, pra cá! Pra lá! Sai! Será que isso aqui é randômico? Ai, meu Deus! Puta que pariu! Ai, meu Deus do céu, não! E agora? Toma, seu lixo! Toma, seu lixo! Toma, seu filho da puta! Morre! Morre! Die! Wanna die! Motherfucker time! Tchica-tchica-tchica-pum! Morreu! Hurry, Mr. McTee! This place is falling to pieces! No! I'm not leaving without that scepter! Get us out of here, Launchpad! Thank you.
I cannot believe we came all this way for nothing. What's the meaning of this? Outsider, our prophecies have long foretold that our ancient city would one day be returned to us. For hundreds of years we have waited, and at last that day has come. You mean you're not mad at me? Mad? Quite the contrary, feathered one. Is there anything we can do to repay you? Well, now that you mention it, I did come here looking for an ancient scepter. I didn't suppose... Does it look like this? It fell from the temple. All that climbing for nothing, eh, Mr. McDee? Bless me, bagpipes, the scepter of the Incan King! It is yours. Take it and go in peace. After all, it was just the old king's back scratcher. Caraca, pessoal, terminando a fase, ó. Olha aí, a lots of money, motherfucker. Tá, porra, dinheiro pra cacete que a gente ganhou, velho. Vixe, mano. Caraca. Agora sim, mano. 4 milhões. O negócio é louco. The scepter of the Incan King. I tell you, boys, there's something special about this treasure. Really, Uncle Scrooge? Yeah, it just looks like an old back scratcher to us. You boys need to learn some respect for the finer things in life. Now, if you're done having fun at your old uncle's expense, help me decide where we should go next. Caraca, pessoal, conseguimos aqui, ó. Será que mudou a nossa caixa forte? Passamos a tela todos juntos e felizes. Então, pessoal, nosso gameplay já tá extenso demais, né? Dessa vez, eita porra, já tem coisa pra caralho aqui. Nosso gameplay já tá extenso demais. Então, se você assistiu até agora, Manolo, é porque você gostou, velho. Isso mesmo. Se você gostou, clique em gostei, favorita o vídeo e comenta pra ajudar na divulgação, cara. Vocês tá ligado que divulgar canal de YouTube é difícil pra caralho, tem um monte de gente aí famosa pra porra, e eu sou um fudido. Então, ajude a divulgar. Se você viu pelo Twitter, dá um RT, Manolo. É isso aí. Dá um RT na mensagem e ajuda a compartilhar. Se você viu no Facebook, dá uma curtida aí no Facebook, compartilha a imagem pra ajudar na divulgação. Se você viu pela Sky Nerd, que é a rede social do Jovem Nerd, dá um mega boga, rebloga o vídeo, lambda, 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 Nerd Power. Se você viu pela Vanista, a rede social The Gamers, dá uma vida e compartilha. Nosso gameplay vai encerrando por aqui. Bom dia, boa tarde e boa noite.